Olá, tudo bem? Eu espero que sim, seja muito bem-vindo. Eu já quero agradecer pelo seu tempo e pela sua atenção. O que eu tenho para te mostrar nesse vídeo pode mudar a sua vida, como mudou a minha e de várias outras pessoas. Prazer, eu me chamo Leonardo, eu sou empreendedor digital há mais de 3 anos. E o que eu faço? Eu vendo produtos digitais e ganho comissões. Graças à internet, eu conquistei independência financeira. Tem uma pergunta que eu recebo diariamente, que é: Leonardo, dá para ganhar dinheiro na internet? Sim, é possível ganhar dinheiro na internet. E neste vídeo eu vou mostrar para vocês o meu histórico de saques. Vou mostrar para vocês o meu resultado, quanto eu já ganhei na internet. Então, acompanhe esse vídeo. Vamos lá para a tela do meu computador. Bom, estamos aqui no site do Hotmart, que é a plataforma onde eu trabalho, onde eu pego os produtos para divulgar. E para fazer o cadastro é totalmente gratuito, você não paga nada. Você só precisa aprender a divulgar. Como vocês estão vendo aqui, eu estou tendo uma média de ganhos por mês, total de receita de R$ 13.381, e uma média por dia de R$ 450 por dia ganhando de comissões. Vou entrar aqui na minha conta, no saldo, no histórico de saques. Como vocês podem ver, ó, hoje é dia 13 do 7. Eu fiz um saque no dia 10 do 7 e foi efetivado no dia 12 do 7, de R$ 6.000. No mês passado, dia 22 do 6, eu fiz um saque de R$ 9.150. No dia 1 do 6, que é no mesmo mês, eu fiz um saque de R$ 12.560. Praticamente, esses 3 meses já me renderam R$ 26.000 em comissões. E aí, quer aprender a ganhar dinheiro na internet como eu? Para isso você vai precisar de conhecimento e instruções. O curso Afiliado Orgânico vai te ensinar passo a passo para trabalhar na internet. Você irá aprender técnicas de venda para ganhar dinheiro com seu Facebook, Instagram e até mesmo no YouTube, como eu faço. Então, se você deseja mesmo ganhar dinheiro na internet, clique no link Afiliado Orgânico que está na descrição.